Bem, pessoal, neste vídeo eu vou falar sobre partida em dias frios. Mas entenda como dias frios quando a temperatura for abaixo de 15 graus Celsius. Então, é que hoje aqui na Bahia, né, a previsão de chuva, no caso, foi hoje, né? Quinta-feira, diz que vai até segunda-feira. Então, são dias assim que vai chover bastante, né? E com a chuva aqui de inverno, logicamente, vai vir um frio, né? Então aqui minha cidade mesmo não chega assim a 15 graus não, mas chega perto. Mas tem cidade aqui no interior da Bahia que talvez chegue a uma temperatura inferior a 15 graus. Na região de vocês aí, São Paulo, acho que é facilmente, ou Santa Catarina, essa temperatura abaixo de 15 graus, eu acho que até normal para vocês aí. Então, veja só, na condição que eu vou falar para vocês aqui, é o seguinte, por que eu gosto de abastecer com gasolina e não com álcool? Uma das coisas é essa daí, né? Porque com gasolina você bate na chave e já pegou, e com álcool, às vezes você bate na chave de primeira, não vai, vai de segunda, sempre tem um pouquinho aí, você tem que ter paciência, né? Então veja só, mas para isso não acontecer, você pode fazer o seguinte, veja bem, o etanol, devido às suas características, ele pode ocasionar dificuldade para a partida do motor a frio. Então, caso a temperatura ela esteja abaixo de 15 graus, né? 14, 13, você vai bater na chave, pode ser que dê problema isso com abastecimento com etanol. Então, veja bem, na condição acima mencionada, recomenda-se adicionar uma proporção de gasolina igual ou superior a 20% do total de combustível presente no tanque. Para que você deve fazer isso? Para facilitar a partida da moto. Outra nota importante, lembre-se de que algumas regiões a temperatura ambiente ela pode mudar bruscamente de um dia para o outro, levando a uma situação de dificuldade de partida. Então hoje mesmo aqui eu já voltei bastante e o chão todo molhado, sujou a moto todinha, né? Estava toda cheia de barro. Aí tem mais ou menos aqui uns 30 minutos que eu terminei de lavar ela, né? E aí deu um grau para que, porque essa terra fica grudada nela, né? Então tá aí acabando de enxugar. E enquanto isso, eu tive que ir ali fazer um negócio rapidinho, mas aí eu peguei a rapidinho aqui, como era pertinho, peguei ali a magrela, que é a bike, né? E aí pronto. Já peguei mesmo porque, eu digo, já está toda lavada para eu acabar sujando de novo. Aí deixei aqui parado aqui. Então é isso aí, pessoal. Vocês podem abastecer com álcool, né? Mas vocês fiquem atentos a isso aí. Já a gasolina, se você abastecer, qualquer hora que você ligar, com certeza de primeiro ela vai pegar. Então, pessoal, quem gostou do vídeo, dê um like, faça seus comentários, se inscreva no canal e ative o sino aí para receber novas notificações.